ました。Ah, puxa, tem muito lixo. Você poderia ajudar a Peppa a limpar a floresta? Oh, não! Tem muito lixo no chão. Devemos colocar tudo na lixeira. Peguei um! Muito bem. Se todos fizermos nossa parte, é fácil manter a floresta limpa. Que rastros são esses? Se seguirmos eles, vamos descobrir. Animal? Que ótimo lugar para se acampar! Ah, Peppa! Estou vendo que vocês já estão aqui! Olá, Peppa! Olá, colega da Peppa! Olá, pessoal! Crianças! Agora que chegamos, vocês precisam montar suas barracas e precisamos coletar gravetos para a fogueira. Deixe com a gente, Madame Gazela! Vamos coletar os gravetos! Madame Gazela pediu para vocês coletarem gravetos para a fogueira. Siga a Peppa e ajude a coletar gravetos para a fogueira. Gravetos, gravetos, gravetos! Precisamos coletar muitos gravetos! Peguei um! Preciso de mais gravetos. Podem pegá-los para mim? Deve ser suficiente. Vamos voltar para a Madame Gazela. Oh, excelente trabalho. Agora, por que não montam a barraca enquanto eu preparo a fogueira? Crianças, quem quer ouvir uma música? Eu! Vamos lá! Uh!
We're playing a tune and we're singing a song with a bing and a bong and a bing. Bong, bing, boo, bing, bong, bing, bing, bong, bing, bing, bong, bing, boo. Bong, bing, boo, bing, bong, bing, bing, bong, bing, bing, bong, bing, boo. Bong, bing, boo. E o George vieram fazer um agradável piquenique na floresta. Que dia magnífico para se fazer um piquenique na floresta. Venham, vamos encontrar um bom lugar para sentarmos. Que tal irmos por ali? Este lugar parece ótimo, não acham? Poderia me passar a cesta, Papai Pig? Sim, é claro. O que foi, Papai Pig? Seu rosto ficou bem vermelho. Eu acho que deixei a cesta de piquenique no carro. Ah, não. Precisamos voltar para pegá-la, então. Você e a Peppa poderiam voltar até o carro para buscar a cesta? É claro, mamãe. A gente volta já, já. Papai Pig deixou a cesta de piquenique no carro. Eles precisam que vocês voltem para pegá-la. Vamos voltar para o carro e pegar a cesta de piquenique. Aqui está a cesta. O cheiro está ótimo. Obrigada pela ajuda. Vamos nos sentar agora. Opa, acho que eu estou com fome. Bom trabalho. Recuperaram a cesta de piquenique. A família da Peppa poderá apreciar um delicioso almoço na floresta. Isto vai aqui e isto aqui e... Voilá! Estes sanduíches são deliciosos, Papai Pig. Sim, papai. Ah, obrigado. E você? Gostou dos sanduíches? O que foi isso? Patos? O que estão fazendo aqui? Estão com fome também? Mamãe, podemos dar comida para eles? Poderíamos, mas parece que só sobrou um sanduíche do papai. Oh. Papai, papai, precisamos dar comida para eles. Tudo bem. Aqui está, patinho. Estou cheio. Bom, pelo menos alguém está. Ah, papai, você sempre está um pouco cheio. Ho, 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 ho,